no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione o digital no leitor, observando a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada. Solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta e receber, discutir e votar a proposição da comissão. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designadas como os relatores. Projeto de Lei 3.759/2016, 5.504/2018, 662/2019, todos em turno único. Deputado Celino Sintrocel. Projeto de Lei 664/2019, em turno único. Deputado André Quintão. Designa. Não dá? Suspensa a reunião por alguns minutos para resolver questões aqui da casa. Aqui, eu peço. Pode abrir? Reaberto o trabalho, designo ainda o deputado Celino Sintrocel como relator da visita ocorrida em 7 de maio de 2019 no município de Belo Horizonte, a Praça 7, UAI. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Está chegando aí um. Sobre a mesa. Pode tocar. Pior que não chegou ainda, não. Projeto de Lei 5.339/2018 declara de utilidade pública a Associação dos Voluntários da Vida de Boa Esperança, com sede no município de Boa Esperança. O autor é o deputado Duarte Bechir. O relator da matéria é o deputado Gustavo Valadares, que opinou pela sua aprovação do projeto na forma original. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, respondam sim ou não, ou em branco, conforme queiram votar a favor, contra ou em branco. Como vota o deputado Virgílio Guimarães? Deputado Virgílio Guimarães vota sim. Como vota o deputado Dalmo Ribeiro? É
Perfeitamente, senhor presidente. Estou opinando pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade, inicialmente pela CCJ e pela aprovação do parecer. Este é o nosso parecer. Deputado Celim, vota sim. Como aprovado o projeto de lei 5.339/2018. Projeto de lei 5.347/2018, turno 1, declaro de utilidade pública a loja maçônica Obreiros da Arte Real 3232, com sede no município de Curvelo. O autor é o deputado Sávio Souza Cruz. O relator da matéria é o deputado André Quintão, que opinou pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão o projeto, se certa essa discussão. Em votação o projeto pelo processo nominal. O deputado Celim vota sim. Deputado Virgílio Guimarães vota sim. Deputado Dal? Dalmo Ribeiro, sim. Aprovado o projeto de lei 5.347. Projeto de lei 5.375, de utilidade pública da Associação Comunitária de Bom Samaritano, na sede do município de Medina. O autor é o deputado Duarte Betti, o relator da matéria é o deputado André Quintão, que opinou pela aprovação do projeto na forma do original. Em discussão o projeto, encerra essa discussão. Em votação o projeto pelo processo nominal. Como voto o deputado Virgílio? Virgílio Guimarães vota sim. Deputado Dalmo? Sim. Deputado Celinho vota sim. Aprovado o projeto de lei 5.375, de 2018. Sobre a mesa, parecer de redação final dos projetos de lei 357/2019. Em discussão o projeto, encerra essa discussão, em votação os pareceres. Os deputados que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado o parecer 357/2019. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação da proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Elismar Prado, que nos termos do regimento interno, seja realizada visita ao secretário de Estado de Segurança Pública do município de Belo Horizonte para discutir a contratação de agente de segurança penitenciário e sócio-educativo. Em votação, o requerimento, os deputados que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento da deputada Marília Campos de André Quintão, solicitando, de acordo com o regimento, seja formulada manifestação de repúdio ao governo federal pela apresentação da PEC 06/2019, que modifica o sistema de previdência social em função dos prejuízos que a aprovação de suas propostas, especialmente relativa à implementação do modelo previdenciário de capitalização e desconstitucionalização das regras previdenciárias, desvinculação dos gastos orçamentários, desindexação das aposentadorias e benefícios sociais e perdas de direito conquistado, acarretará para a maioria da sociedade brasileira, sobretudo a população mais vulnerável. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à bancada dos deputados federais de Minas Gerais, na Câmara de Deputados e Senadores da República, representam o Estado e o Senado. Em votação os requerimentos, os deputados que eu aprovo permaneçam como se encontra. Passo a presidência ao deputado Dalmo Ribeiro para a leitura de requerimento de minha autoria. Perfeitamente, senhor presidente. Requerimento do deputado Celinho Cintura Céu, deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja encaminhada à Comissão Parlamentar de Inquérito de Barragem de Brumadinho, as notas taquigráficas da 7ª reunião ordinária desta comissão, que tem por finalidade debater as condições de segurança e saúde dos trabalhadores em Minas Gerais, por ocasião da comemoração do Dia Mundial da Segurança, Saúde e Trabalho e no Dia Nacional da Memória das Vítimas. Em votação, requerimento, como voto, o deputado Virgílio Guimarães. Vota sim. Deputado Celinho, vota sim. Como? O que é isso aqui? Em votação, requerimento. Senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontra aprovado. O deputado que subscreve, nos termos do artigo 100, do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater os anúncios feitos e propostos do governo federal em redação em norma de segurança, saúde, trabalho vigentes. Em votação, requerimento. Senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontra aprovado. Devolvo a presidência a Vossa Excelência. Obrigado ao deputado Dalmo Ribeiro. Com a aprovação dos requerimentos, indago aos deputados se têm alguma manifestação a fazer. Peço a palavra, presidente.
Eu votei a favor do requerimento relativo à nota de repúdio pela apresentação da PEC por parte do governo federal, até porque as propostas que vem apresentando o governo, aliás, como um todo, eu discordo de uma maneira frontal, de uma maneira completa e absoluta dos rumos da ideologia, da prática política, da prática cultural, em tudo por tudo que pratica o governo, sobretudo o presidente e o seu entorno familiar. Mas, sinceramente, eu fico um pouco assim, incomodado de votar um repúdio à apresentação de uma PEC que pede a desvinculação das vinculações. Eu, sinceramente, acho que é uma discussão importante, a discussão das vinculações e das desvinculações. Acho que é super oportuno uma discussão mais profunda sobre esse assunto. Mesmo as questões previdenciárias, é bom que estamos aqui numa questão. O assunto previdenciário, é natural que ele seja, sofra ajustes de tempos em tempos. Isso é natural, tanto é que na Constituinte de 88 nós fizemos um modelo previdenciário bastante completo. Quem podia imaginar que o primeiro presidente eleito sofreria um impeachment e o segundo presidente eleito faria mais de uma reforma da Previdência, que o outro presidente eleito, que foi o presidente Lula, também fez uma reforma da Previdência, que a outra presidente eleita, também a Dilma, também fez uma mini reforma da Previdência. Então, o ajuste previdenciário tem que saber se ele é correto ou se é incorreto. Né? Então, eu quero esclarecer que eu vejo com tranquilidade a questão de ter que discutir esse assunto. Ou, quando tiver esse assunto aqui, virei com prazer discutir, mostrar minhas profundas discordâncias com o governo, mas acho que uma discussão a respeito da Previdência e, sobretudo, a respeito do excesso de vinculações que o Brasil tem, eu diria assim que é uma discussão possível. Eu não repudio a discussão. Eu posso repudiar uma determinada proposta, sobretudo se eu tiver uma outra diferente. Mas isso é apenas uma manifestação aqui de um pensamento, mas mantenho o voto que fiz, solidário aí ao requerimento que aprovamos por unanimidade de repúdio a esse governo federal, que realmente ele é de um caráter profundamente antipopular contra os trabalhadores. Eu não deixaria nunca de apoiar a minha assinatura e o meu apoio a esse requerimento que eu repudia. Agradeço ao deputado Virgílio Guimarães, ao deputado Dalmo Ribeiro. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.